Alô, galera! Entrando no ar no seu sabadão. Eita, é verdade. O Super Humor no G. Exatamente as. Olha aí no seu relógio aí, ô pentelho. Afinal de contas, é verdade. Programa gravado é assim mesmo, meu. Então você olha aí naquele super computador amarelado, né, que você, minha senhora, fica colocando capinha quando para de usar. É verdade. Agora, o que essa galera não sabe é que o glorioso Muricy Ramalho, eita, anunciou que vai sair da Rede Globo. É verdade, para eu sair da Rede Globo só uma catástrofe, meu. Agora, o que o Muricy não esperava, meu, é que ele tá no Arquivo Confidencial, galera. Eita, olha o que essa super galera falou para o glorioso Muricy Ramalho. Eita, vai daí. Nós vamos sentir muito a sua falta aqui com a gente, Muricy. Agora nosso time fica sem o treinador. E é por isso que o Sport TV deveria contratar alguém pro seu lugar. Eu tenho uma sugestão. Lisca doido. Vamos lá. Eu acho o seguinte. Eu discordo do Caio. Porque com todo respeito, se trazer um outro comentarista que seja tão doido quanto o Paulo Nunes, quanto o próprio Caio, quanto eu mesmo, eu acho que... eu não sei o que isso pode se transformar. Então, o Muricy, ele vai fazer muita falta, sim, mas eu desejo pra ele toda a sorte do mundo. Tá todo mundo triste que Muricy foi embora. Pra ser sincero, eu tô um pouco feliz porque Muricy ficava com isso de trabalho. Foi pro RH, pediu pra acabar folga, feriado. Então pra mim acho que voltar a não trabalhar todo dia como Muricy gostava, acho que vai ser um pouco melhor. Vou poder descansar porque Muricy era trabalho. Nossa, Suzana Vieira é uma atriz, uma das melhores que eu já contracenei. Ô, louco, meu, brincadeira! A superprodução jogou o vídeo da semana que vem, é verdade. Programa gravado acontece isso mesmo, galera. Agora, olha quem vem aí. O profeta da galera. Fazendo as previsões pro Muricy, eita! Regis Rezin, fala aí, garoto! Brincadeira, eita! Alegria! Bah, eu já posso prever. Muricy, um dos maiores diretores da história do futebol. Bah, alegria, sorrisos, São Paulinos. Todos muito emocionados com a despedida de Muricy. Agora, o glorioso Muricy está completamente emocionado, é verdade. Muricy, quais são as suas super palavras para toda essa galera? O carinho da galera para Muricy Ramalho e agora o carinho do Muricy para essa galera aí, meu. É verdade, que super por brincadeira. O Muricy super feliz da vida, emocionado e com lágrimas nos olhos. Fala aí, Muricy! Ah, obrigado por tudo aí, viu? Muito obrigado mesmo. Ah, vou trabalhar no São Paulo agora. É isso. A verdade é essa. Ô, louco! Logo depois dos reclames do Plim Plim, tem esses dois vídeos aqui, ó, pra você super conferir. Ó. Confere aí, ô, pentelho. Tá dando mole aí. Eu não sei se tá aqui ou se tá aqui. Eita, o editor que vai me salvar aí nessa aí, ó. Agora, especialmente pra Super Kira, a filha da dona Tamara, o Amaral, o glorioso Winter, a fera Luiz, Tociro Neto e toda essa rapaziada, logo depois dos reclames do Plim Plim, Galvão Bueno no Dança dos Famosos, galera! Eita! É verdade.